Buenas, meus amigos. Então, né, pessoal, chegada o entardecer no pago, é a hora de soltar as gajinas, né, pessoal? De postura. Para verdejar um pouquinho, né? Comer uns verdes, dar uma ciscada, comer uns insetos, minhoquinha da volta, que ajuda na postura, né, pessoal? E a gente coloca milho à tardinha para elas, de manhã cedo, uma ração de postura. E aqui os novos integrantes, né, pessoal? Os hóspedes. Ave silvestre conhecida nos pagos do sul como jacu, da espécie serelepe, que vem se aquerenciando com as gajinas, né, pessoal? Então elas vêm comer as sobras dos alimentos, restinho de arroz, coisa, e vem se sentindo bem acolhidas as aves, né, pessoal? Então é mais ou menos por aí.